conversa. Com o passar do tempo e com tudo aquilo para trás, o jovem resolve fazer o de costume, depois de um dia cansativo e exaustivo de trabalho, que era ir beber. Ao chegar em casa, estava seus pais falando e aconselhando novamente a parar com esse estilo de vida, mas uma vez, pelo fato de estar bêbado, acabou perdendo a paciência com os pais e assim chegando a bater na sua mãe. O pai, vendo tudo aquilo, porém sem muitas forças comparado ao jovem, avançou em cima do filho para segurá-lo, mas o filho, totalmente fora de controle e enfurecido, continuou a bater nos dois. E naquela noite, o filho mostrou a sua versão mais aterrorizante.